Olá, muito boa tarde a você que nos acompanha pelo canal 4 da NET, a TV Floripa, a nossa TV comunitária. Hoje, na sequência do programa Floripa em Foco, temos a presença de professores do IPC Florianópolis. A participação aqui que está conosco é a professora Adriana Poma. A Adriana esteve aqui no ano passado e falou sobre a maturidade desde a juventude. Hoje, vamos conversar sobre a diferença entre sonhos e projeção. Você tem claro quando está sonhando, quando está projetado? Você já teve a sensação de estar fora do corpo? Você sabe a diferença entre uma coisa e outra? Pois então, se você tem interesse sobre esse assunto, você é nosso convidado para esta conversa. Vou apresentar a Adriana então, né? A Adriana, ela é assistente social, formada pela Universidade Federal de Santa Catarina. Ela é servidora pública do Estado da Saúde aqui em Florianópolis e também ela é voluntária, ela é professora do IPC Florianópolis e é pesquisadora da Conscienciologia. Adriana, muito boa tarde. Boa tarde, Eliane. Muito bom te receber aqui novamente. Tá? Obrigada. Adriana, poderias falar pra gente qual é a diferença entre sonho e projeção? O que é sonho, o que é projeção na visão da Conscienciologia? O IPC, o Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia, trabalha com uma das ciências que é a projeciologia, que é justamente o estudo da projeção, que é a saída fora do corpo. E, paralelo a isso, tudo que está relacionado a essa condição. Na verdade, o que a gente fala em relação ao sonho e à projeção é o seguinte: o sonho seria uma sucessão de imagens oníricas que acontece dentro do cérebro físico da pessoa. A princípio, ele não tem muita lógica. E a projeção seria uma vivência que a pessoa está tendo. Uma das bases da projeciologia é justamente a questão que nós trabalhamos, que o nosso eu, a nossa consciência, tem mais de um corpo, tem mais de um veículo que se manifesta. Nós seríamos esse corpo físico, um corpo de energias, um corpo emocional e um corpo mental. A maioria das nossas projeções ocorre através desse corpo emocional, que é justamente uma réplica desse nosso corpo físico com uma energia mais sutil. Através desse corpo é que nós nos descoincidimos todas as noites e temos projeção. Então, Adriana, o sonho trata-se então de imagens mais misturadas, mais confusas, e a projeção é algo real, uma vivência, como você falou, né? Exatamente, assim, alguns paralelos que a gente pode pensar em relação à questão do sonho e da projeção. Como o sonho tem essa condição de ser uma sucessão de imagens oníricas e não ter muita lógica, isso significa que você não tem um raciocínio lógico em cima do que está acontecendo. Junto com isso, o que acontece? Você não tem domínio da situação. Então você não consegue, por exemplo, estipular assim, eu vou sonhar tanto tempo ou vou diminuir o tempo do meu sonho. A projeção tem uma facilidade porque você está vivenciando aquilo, ou seja, você pode interferir no processo. Então você pode, por exemplo, aumentar o tempo da projeção, voltar antes da projeção. Você pode ter um acesso a outras pessoas, porque como no sonho você não conseguindo ter um domínio maior, o que acontece? É como se você estivesse assistindo um filme ali na tua frente e misturam coisas que às vezes são meio ilógicas. Então, por exemplo, às vezes a pessoa ela vai dormir e ela mistura várias coisas que ela teve no dia a dia dela. E o que acontece? Aí ela olha, observa aquilo, mas sem muita lógica, não entende bem aquilo. Mas tudo bem, na projeção faz um sentido aquilo que está acontecendo. Ela pode encontrar pessoas, por exemplo, do dia a dia dela, pessoas que já não estão mais aqui nessa dimensão, pessoas que já morreram, por exemplo. Ela pode ir para outros ambientes, ela tem a sensação de vivência. Uma das coisas que fica muito claro, como ela está projetada com o corpo das emoções, é que com esse corpo das emoções ela está vivenciando aquilo. Então toda a sensação que ela tem, por exemplo, de liberdade, de euforia, de felicidade, de tristeza, é muito mais intenso na projeção, porque ela está realmente vivenciando aquela condição. Uhum. E no sonho não, no sonho ela está como se fosse um mero espectador. Uhum. Agora, o sonho ele tem uma função muito importante, porque ele ajuda a desmanchar
redes interneuroniais para evitar uma própria sobrecarga do nosso cérebro. Ela tem uma questão de recuperação psicológica da pessoa. Então, faz sentido sim você ter sonhos. E o que muitas vezes a pessoa até atribui como sonho, na verdade, é uma projeção. Ok, Adriana. Então, é como você fala, o sonho tem uma função, né? É importante ter sonhos também, né? Sim, faz todo sentido a gente ter sonhos. Justamente porque, por exemplo, ele ajuda inclusive você a... Como ele desmancha essas redes interneuroniais e tudo, e evita essa sobrecarga, por exemplo, ele ajuda na questão da memória de longo prazo das pessoas. Porque é um processo cerebral, ele é um processo fisiológico. Ele acontece dentro do cérebro físico. O que acontece? A projeção você está vivenciando com outro corpo. Então, se a gente está dizendo que a gente tem um outro corpo, esse outro corpo ele é uma réplica desse. Então, ele também tem um cérebro extrafísico, que a gente fala, que a gente chama de paracérebro, que tem uma capacidade de informação de muito maior do que esse nosso cérebro físico. Só que, apesar disso, nós temos muito mais dificuldade, que é um paradoxo, né, de lembrar das nossas projeções em si do que dos nossos sonhos. E por que essa dificuldade, Adriana? As dificuldades acontecem porque, como o sonho é um processo fisiológico e a pessoa ele está próximo do corpo físico da pessoa, na projeção não. Na projeção você pode ter uma projeção, por exemplo, próximo do teu corpo físico, dentro do teu quarto, dentro da sua casa, ou você pode ir para um ambiente muito mais distante. Quanto mais distante, é mais difícil até para você trazer essas informações. E até fazer paralelos em relação a isso. Muitas vezes a pessoa, ela tem uma projeção e entende aquilo como sonho porque ela ainda não tem nem sinapse para entender que aquilo é uma projeção. E também, quando você fala, até a Alessandra teve aqui semana passada falando sobre o desencaixe que acontece na projeção, né? Então, quando volta esse corpo, no momento de fazer esse encaixe, digamos, talvez a informação não é passada totalmente? Como é que é isso? Vamos pensar o seguinte, assim, ó, como se fosse um funil. O nosso cérebro, ele seria a ponta de baixo do funil e o nosso paracérebro essa parte maior. Então, você tem aqui em cima muita informação. Quando ela vai descer por aqui pelo funil, você tem que ter algo que sirva de paralelo, que você consiga perceber, não, isso que aconteceu se relaciona a isso. Você tem que ter alguma coisa ao que relacionar. O que acontece? É uma gama de informações tão grandes e a maioria das pessoas também, pelo tipo de projeção que teve, às vezes não teve muita lucidez, e aí a gente entra num outro ponto da projeção, que é a questão da lucidez. Porque a maioria das pessoas acaba tendo projeção, mas ela não percebe que ela saiu, que ela descoincidiu e não percebe o retorno da projeção. Ela percebe apenas que ela está projetada. E muitas vezes ela percebe que ela está projetada, mas assim, conversando, mas não se deu conta que aquilo, por exemplo, já é uma projeção. Também tem essa condição. E como então que a pessoa pode saber se ela realmente está projetada e que não é um sonho que está acontecendo? Uma das coisas que começam a ajudar a pessoa, primeiro, ler sobre o assunto, é muito importante. Outro, começar a anotar, ter um diário projetivo. Toda manhã, quando ela acordar ou de madrugada, ela... Se ela tiver um sonho, alguma coisa que parece muito vívida, começar a se questionar. Será que isso era uma projeção ou era um sonho? A projeção eu tenho uma atuação mais consciente. O sonho eu não tenho uma atuação tão consciente. Então ela começa a ver qual é a lógica disso. Tinha lógica isso que eu estava vivenciando? E aí ela começa a relatar isso. Quando ela começa a escrever no diário dela, ela começa a criar aquilo que a gente chama de sinapse em relação ao assunto da projeção. Então, ela faz leitura, ela pode conversar com outras pessoas que também têm sonhos, que têm projeções. Ela vai começar a criar sinapse em relação ao assunto. Isso vai facilitar o processo. Ainda dentro do IPC, a gente trabalha com técnicas projetivas também. Entendi. E quando a pessoa, ela, né, acorda, aí ela lembra de um sonho e ela tem dúvida se era sonho, de repente ela acha que estava assim, mais lúcida, mais atenta, mais consciente ali, né? E tem alguma característica mais clara, assim, que demarca, não, isso era uma projeção. O nível de lucidez mesmo? O que vai diferenciar é a lucidez. Então, assim, a maioria das pessoas, por exemplo, não lembra porque tem projeções inconscientes. Ou seja, ela se projeta e fica dormindo próxima do corpo dela físico. A grande maioria das pessoas acontece isso. Agora, vamos supor, a pessoa tem uma projeção.
ela tem um percentual pequeno de lucidez. Então, por exemplo, ela acorda de manhã, mas ela lembra. A sensação que eu tenho parece que eu sonhei com fulano de tal. Encontro alguém no outro dia. Ah, parece-me que eu sonhei contigo essa noite. Pode ter sido uma projeção. Ou tipo uma sensação, vamos supor assim. Ela sente um cheiro, reporta para ela que aquilo ali parece que ela sentiu, comeu alguma coisa. Então, são ideias. Às vezes ela, por exemplo, vê uma coisa e ela lembra de uma imagem. Aí ela começa como se fosse montar um quebra-cabeça. Isso já é uma projeção que a gente chamaria de semiconsciente. E muitas vezes essa projeção, em parte, ela pode ser sonho, por exemplo. Às vezes a gente tem o chamado sonho lúcido, que é uma projeção semiconsciente, que uma parte dela é sonho. E quando a pessoa ela começa a ter um pouquinho mais de lucidez, ela começa a entender que ela está projetada, aquilo acaba se tornando projeção. Então vamos dar um exemplo. Vamos supor, eu me projetei. Eu estou sonhando em tal local, mas de repente eu olho para um ponto ali no local onde eu estou e me sinto assim, não, isso aqui não, tem alguma coisa que está meio estranha aqui, o que está acontecendo? Será que é assim mesmo? Ah, será que é, por exemplo, aquela árvore realmente é real, ela é daquele tamanho, de repente é uma árvore enorme, será que isso aqui realmente está acontecendo? Aí ela começa a raciocinar e dali ela vai saindo do sonho e vai migrando para a projeção, tá, mas se é uma árvore, o que tem aqui em volta? Então ela começa a criar lucidez e disso ela já sai e vai para uma projeção. Ok, Adriana. Estamos agora, né, no final do primeiro bloco dessa conversa sobre sonho e projeção. Na sequência continuamos e a Adriana vai estar falando também sobre as técnicas, como está desenvolvendo a questão da projeção consciente. Até daqui a pouco. Olá, voltamos a conversar sobre sonho e projeção. Eu sou a Eliane de Pinho e hoje estou conversando com a professora Adriana Polman, do IIPC Florianópolis. Adriana, estávamos conversando sobre níveis de lucidez, que a projeção tem como uma característica básica de estar lúcido no extrafísico, né? Como é que é isso dos níveis de lucidez, né? Quais são esses níveis? E também sobre a lucidez no dia a dia. Poderias falar sobre essa questão? A gente fala muito da questão, eu quero estar lúcido na minha projeção, perceber quando eu desconhecido do meu corpo, quando eu estiver projetado, quando eu retornar. Na verdade, a lucidez ela está muito paralela à questão do meu dia a dia. Então, vamos pensar o seguinte, o quanto que eu sou lúcido no meu dia a dia? Muitas vezes eu faço algumas coisas meio que no piloto automático. Então, às vezes a pessoa sai de casa e não sabe se ela trancou a porta, se ela desligou o gás, se ela fechou a janela, ou ela sai do carro e não sabe se trancou a porta direito. Então, se a gente parar para pensar, a gente funciona muito pelo nosso excesso de atividades, muito no piloto automático em relação a algumas coisas. Isso vai interferir na questão da projeção, porque a pessoa que está vivenciando o dia a dia é a mesma pessoa que vai ter a projeção. Então, estar sempre atento ao que acontece, estar lúcido em relação a mim mesmo, é uma das funções daquilo que a gente trabalha dentro da conscienciologia e da projeciologia, que é essa autopercepção. Então, por isso que a gente fala que a projeção e o sonho, elas entram dentro de um contexto de autopesquisa e de autoconhecimento. Então, se eu tenho um processo de lucidez e de percepção em relação a mim mesmo, o que vai acontecer na minha projeção, eu vou começar a qualificar isso. Então, eu vou estar mais lúcido em relação ao processo. Também entra a questão da informação que eu falei. Quanto mais informação eu tenho a respeito de mim mesmo, de como eu funciono, do que é uma projeção, eu também vou ter em relação à própria projeção em si. Então, se eu me ver numa determinada situação, eu vou começar a dizer, será que isso é projeção ou não? A primeira pergunta que a pessoa começa a se questionar, eu estava acordado ou estava dormindo? Eu já tive, para mim, a projeção foi assim. Eu sempre tive muitos sonhos desde a infância, desde a adolescência, sempre sonhei muito. Quando eu conheci a conscienciologia, foi interessante porque a sensação que eu sempre tinha, às vezes, quando eu acordava, é que eu tinha vivido realmente aquilo. Foi uma coisa, era muito forte para mim. E, puxa, eu achei realmente que eu estivesse acordado. E na verdade não, eu estava projetada. Então quando você começa a ficar nessa dúvida, você começa a criar um pouco mais de lucidez em relação ao processo. Então você começa a diferenciar. A outra parte que a gente já falou, é diferenciar o que é um sonho e o que é uma projeção. Se eu entendo que um sonho é um enredo fantasioso, com uma sucessão de imagens, como se fosse um filme e eu não tenho controle, e na projeção
Eu tenho controle, então aquela vivência que eu estou tendo ali já não é mais um sonho. Se eu estou agindo, eu estou interagindo, eu estou conversando, eu encontrei outras pessoas. E o interessante do sonho é o seguinte: o sonho só eu posso sonhar o sonho. Então, o meu sonho você não pode sonhar, porque ele está acontecendo dentro do meu cérebro. Uma projeção, por exemplo, pode acontecer em conjunto. Então, duas pessoas podem ter a mesma projeção, por exemplo. Então, isso vai interferir na questão da lucidez. Então, se eu estou mais lúcida em relação à minha vida, à minha pessoa, a minha tendência é estar também mais lúcida em relação às minhas projeções. Ok, Adriana, e você falou sobre a conscienciologia, o IPC. Para quem, né, está nos acompanhando agora, acessando essas ideias pela primeira vez, começando a pensar sobre esse assunto, o que que é o IPC? Poderias falar sobre a instituição? O IPC é o Instituto Internacional de Projeçologia e Conscienciologia. O Instituto, ele é sem fins lucrativos, trabalha com educação e pesquisa, e ele desenvolve pesquisas na área da conscienciologia, que é a nossa ciência, né, maior, digamos assim, dentro de um paradigma que é o paradigma consciencial. E a outra ciência é a projeçologia, que é mais específica, que trabalha com a questão da saída fora do corpo, da projeção consciente, mas enquanto ferramenta evolutiva. O IPC, ele trabalha desenvolvendo cursos e palestras dentro dessas áreas de estudo. É lógico que a conscienciologia, ela é muito maior, mas a projeçologia vai focar mais nos fenômenos que estão relacionados a isso, a questão das energias e a questão do fenômeno em si da saída fora do corpo. Dentro do IPC, nós temos um dos cursos, por exemplo, o curso integrado de projeçologia, que é o CIP. Ele é um curso introdutório, ele tem 20 aulas e ele vai estar justamente focando a questão da saída fora do corpo, a questão de todos os fenômenos relacionados. A gente vai estudar o ciclo do sono, a gente vai entender melhor o que é o sonho, como é que é quando eu estou projetado, como é que é o processo anterior a eu me projetar, como é que é quando eu volto, como é que eu faço para melhorar a minha rememoração das projeções. Enfim, ele vai estar dando uma ampliação maior em relação a isso. As nossas aulas são sempre aulas de 2 horas e meia, sendo 2 horas de teoria e 30 minutos com exercícios energéticos. Uma coisa importante que a gente pensa em relação à questão da projeção é, por exemplo, em relação à questão, por exemplo, de técnicas projetivas. A gente trabalha com técnicas projetivas. E quais técnicas tu poderia trazer pra gente? Uma delas que a gente trabalha é, por exemplo, a técnica da relaxação psicofisiológica. Então, é uma técnica em que a pessoa vai estar trabalhando o processo do relaxamento. Só para relembrar um pouco a questão do sono e do sono, assim, na primeira parte da noite, a nossa tendência sempre vai ser a uma recuperação mais do nosso corpo físico. Então, a tendência que a gente tem na primeira parte de quando a gente deita é mais de dormir profundamente. Na segunda parte da noite, a gente vai estar tendo mais sonhos e projeções. E aí já vem a questão da recuperação psicológica. O que que na verdade eu estou querendo dizer em relação a essa questão do ciclo do sono? Dentro disso, eu começo a entender que quanto mais relaxado eu estiver, mais fácil vai ser de eu me projetar. Então, a técnica da relaxação psicofisiológica, eu vou estar relaxando grupos de músculos do meu corpo, por exemplo. A gente tem outra técnica projetiva, por exemplo, é a das fugas imaginativas, que ela tem um pouco a ver até com o sonho. É como se eu construísse uma historinha imaginária na minha cabeça. Vamos supor, eu estou no fundo do mar e eu quero subir até o nível do mar ali. E aí, quando eu passar no nível do mar, eu vou sair projetado. Então, eu imagino como se eu estivesse no fundo do mar, estou nadando, nadando, nadando até chegar à beirada, até chegar à parte de cima, e ali, quando eu chegar ali, eu vou sair projetado. Então, essa é uma forma de tu construir um enredo fantasioso. Isso pode te levar a uma projeção. Mas a gente tem diversas técnicas. Um dos livros que o IPC trabalha é o Projeçologia, que é um tratado que foi escrito pelo professor Valdo Vieira, que é o propositor dessas ciências. E nesse livro, o curso é baseado nesse livro, ele é extremamente completo em relação a isso. E a nossa outra obra, eu queria aproveitar para falar, é o Projeções da Consciência. Até tem uma figurinha aqui, né, da pessoa deitada. Esse seria o nosso corpo físico dormindo, e esse seria o nosso corpo emocional projetado. Esse livro é um livro, inclusive, de relatos, né? Ele relata 6 meses de experiência do professor Valdo Vieira no ano de 1979. Ele faz uma descrição como é que é o período quando ele deita, quando ele está projetado, quando ele retorna, né?
Então, esse livro ele é bem interessante porque ele é bem focado nisso. Essa foi, na verdade, a primeira obra que o professor Valdo Vieira escreveu a respeito específico disso. Inclusive, ela é anterior, ela é de 1981. O IPC foi fundado em 1988. Na verdade, esses livros eles servem de base, como outros todos, para a gente poder estar estudando mais a questão da saída fora do corpo. E Adriana, no momento em que a pessoa estuda, que ela procura desenvolver, que ela busca fazer curso no IPC, por exemplo, aí o que que ela faz com a projeção? Qual é a função? A projeção, como a gente falou, ela é uma ferramenta de autopesquisa. Então, o que que é interessante a gente perceber assim? É, a mesma pessoa que está aqui, como eu falei para vocês, é a mesma pessoa que se projeta. Então, assim, a gente vai ter oportunidade de estar em outra dimensão, convivendo com outras pessoas, inclusive às vezes pessoas que já morreram, que não estão mais aqui. Então, a gente pode fazer reencontros, por exemplo, resolver pendências. Às vezes você está no dia a dia, você às vezes não consegue conversar com uma pessoa. Às vezes você se projeta, encontra essa pessoa e consegue conversar, por estar num outro ambiente, numa outra condição completamente diferente. Você tem a oportunidade, por exemplo, de fazer assistência também. Quais as formas de assistência que a gente fala, por exemplo? É doação de energias. Você pode exteriorizar energias, às vezes, para algumas pessoas que estão lá. Por exemplo, a maior parte das pessoas, quando morre, muitas vezes não entende o processo, que elas não estão mais aqui. Porque quando estavam aqui, estavam muito focadas numa questão muito mais material. Falando sobre isso, você trouxe também o livro Sem Medo da Morte, que tem um capítulo aqui sobre projeção. Queria falar um pouquinho sobre o livro? Exatamente. Esse livro aqui é de uma professora do IPC, que é a Vera Hoffmann. Ela relata uma situação dela, né? Ela teve uma perda familiar importante na vida dela, e ela relata inclusive projeções que ela teve com essa pessoa da família, que acabou morrendo e muito jovem, e aí ela os reencontros dela com essa pessoa, como foi para ela entender que na verdade quando esse corpo morre, a gente não deixa de existir. E uma das, a principal função da projeção que a gente pode pensar em relação a isso é de que não existe, na verdade, a morte. Essa vida aqui é uma das várias vidas que a gente tem. A gente continua existindo de outra maneira. Então, assim, você tem a possibilidade na projeção de ter esses reencontros. Então, você pode, por exemplo, exteriorizar energias para muitas dessas pessoas que não entenderam que já não estão mais aqui. Você pode conversar, você pode esclarecer em relação ao processo delas. Então, a projeção ela tem uma série de utilidades. E a principal para a gente mesmo, eu vejo, que é a questão da gente se conhecer. A gente tem a oportunidade de se perceber de outra forma. Porque quando a gente está aqui no nosso dia a dia, a gente às vezes camufla muito o que a gente é. Às vezes a gente pensa uma coisa e fala outra. Quando a gente está nessa condição projetado, tudo aquilo que eu penso aparece nas minhas energias, Ok. transparece. Adriana, ainda uma pergunta sobre projeção, até que o nosso câmera, que o Pedro fez aí agora há pouco para a gente, né? É, assim, sobre sonhos, né, ou projeções em que a pessoa acessa situações do futuro. Até desde a antiguidade, a gente lê sobre isso, que alguns reis, né, consultavam pessoas que interpretavam sonhos para tomar decisões e tal. É, também tem relatos aí de profetas que também adivinhavam o futuro e algumas coisas aconteciam. Como é que o IPC vê isso, né? E se o que é falado no IPC é para acreditar ou como é que lida com essas informações? O IPC trabalha primeiro com o princípio da descrença, né? Que ninguém tem que acreditar em nada, a gente tem que experimentar. Essa é a nossa condição, que a gente tem que ter a nossa experiência em relação a isso. Então, levem tudo como hipótese, tudo que a gente, não só o que eu tenho falado, mas que os outros professores têm falado em relação a isso. A gente tem que ter experiência para entender o que acontece, se aquilo ali faz sentido ou não. Em relação a esse tipo de projeção, seria uma projeção pré-cognitória, quer dizer, é uma probabilidade do futuro. Assim, existe a questão do, as pessoas falam, é o destino. Na verdade, existe uma probabilidade daquilo acontecer se você continuar naquele caminho. Então, eu já vi vários relatos, inclusive na televisão, por exemplo, a pessoa ia fazer uma viagem de avião e ela tem um sonho, que ela chama de sonho, pode ser que é uma projeção, uma parte das vezes, em que, por exemplo, o avião está caindo. E aí ela fica com medo e ela desmarca aquela viagem e realmente o avião cai e ela sobrevive. Então, na verdade, aqui foi uma probabilidade que aconteceu. Então, assim, talvez na projeção dela, se ela tiver, ela ali, ela morreu na história, vamos supor. Mas como ela resolveu não viajar,
ela não aconteceu nada com ela. Mas existe essa probabilidade. Mas a questão, assim, nada é fechado, ainda mais porque, assim, se a gente pensar, a nossa vida, ela está sempre interligada com outras pessoas. E é tudo muito dinâmico. Então, assim, cada decisão que a gente toma está relacionada a outras pessoas, as outras pessoas também tomam decisões. Então, são probabilidades que podem acontecer. É lógico que você tem uma ideia de que, se eu seguir por esse caminho, a tendência de acontecer é isso. Ok, Adriana. E assim, o nosso tempo está meio que chegando ao fim, né? Queria perguntar se tu queres falar sobre a palestra que tem na sexta-feira agora. E o CIP que você falou, o curso específico sobre projeção, tem um começando agora também? Bom, o IPC ele fica na Avenida Rio Branco, 354, sala 810. A gente tem palestras gratuitas todas as sextas-feiras, das 19h30 às 21h30. Nessa sexta-feira, a gente vai ter uma palestra chamada Você Já Identifica Seus Talentos Evolutivos? E nós temos também cursos, que um deles vai ser o curso integrado de projeçologia, tem um começando na metade de março, vai ser terças e quintas à noite. É o curso que vai estar focado bem nesse tema que a gente conversou hoje nessa entrevista. Ok. Muito obrigada, Adriana, obrigada pela sua também. Presença, pelas excelentes informações que você trouxe. Tá? E agradecemos também a você, telespectador e internauta que nos acompanha ao vivo no canal 4 da NET e também no site da TV, que é o www.tvfloripa.org.br. Estamos aqui nas quartas-feiras, das 15h30 às 16h, e tem reprise à meia-noite. Então, na próxima semana, vamos falar sobre as interações energéticas entre pessoas e ambientes. E o professor que virá aqui é o Carlos Copel. Então, até a próxima quarta e excelente continuidade de semana para você.